Como é que é, meus amigos? Aqui com vocês é Ruben Alves Boica. Sejam todos muito bem-vindos a um novo episódio de God of War Ragnarok. Desse lado, espero que esteja tudo bem com vocês em casa. Espero que esteja tudo bem com a vossa família e com os vossos amigos. Já sabem como é que é rebentar com o like, subscrever o canal se não são subscritos, partilhar o canal com a vossa família e amigos. Vamos então dar início aqui a um novo episódio de God of War Ragnarok. Venham aí, meus amigos. Let's go, guys. Bora lá. Vamos então arrebentar com isto ao mais alto nível. Oh yes, tal e qual. Bora lá. No episódio passado viemos para Vanaheim, se não estou em erro, é Vanaheim. E tivemos nada mais nada menos do que uma missão secundária, a cura para os mortos. Né, meus amigos? E ficámos aqui, vamos até ao acampamento do Freyr, ou Freyr, mas acho que ele se chama Freyr, apesar de se ler Freyr, né? Apesar de se escrever Freyr, ele chama-se Freyr, que é irmão de Freya. Vamos lá ter com a Freya e vamos ver o que é que se irá passar neste episódio. Ok, meus amigos? Bora lá! Como é que é, Atreus? Estás bacana? Bora lá! Não há aqui nada que se apanhe? Não, bora! Um episódio bacana do meio-dia, né? Do Devil in Me. Já começou as mortes. Passem lá no episódio, não se vão arrepender. Lembra-me uma canção de Fanahim que ouvi há imenso tempo. Qual é que é? O Manel foi aos montes tiro-liro-liro. Manel foi aos montes tiro-liro-liro. E depois veio tiro-liro-ló. Uma semente de Drácil para Muspelim. Acha que nos leva à arena de combate que visitámos há uns anos? Não sei nem quero saber. Arenas de combate não é o meu estilo, só para que saibas. Tu acha que vai haver cegada aqui? Equipa-te. Ah, não dá. Não está aqui ninguém. Onde é que estão todos? Mantém-te alerta. Não gosto disto, irmão. Se calhar já partiram. Não está aqui nada. Alguém deixou comida? Ainda está quente. Quê? Mas queres comer? Estás com fome? Não sei porquê, mas não estou a curtir da situação. Sacode? Quem és tu? Kratos! Atreus! Um reencontro bem-vindo. Inesperado, mas bem-vindo. Conhece-nos? Não pode ser. É quem eu penso que é. Meu sacana matreiro! É quase bom ver-te de novo. E por uma vez na forma humana. Ou quase. Então foi assim que conseguiram tirar-te a cabeça do rabo. Talvez agora deixes de ser um debochado mentiroso, meio cego e bêbado. Ele era mais porco do que eu. Não te conheço. Não reconheces o teu trabalho? Ele diz Vini. Lembra-se de quando conhecemos Freya na floresta? Depois eu... Oh... Peço muita, muita desculpa por isso. O javali de Freya. Conselheiro e amigo dela. Conselheiro dos Vanir. E sim,
No meu exílio em Midgard estava confinado à forma de javali. E depois atingiste-me. Porque eu mandei. Não. A flecha era minha. O erro foi meu. Está perdoado. Farahim nunca precisou tanto de ajuda. Até de... Mimir. Venham. Mas... tem cuidado quando apontares o arco. A minha pele não é tão grossa nesta forma. Fica descansado que a gente aponta só para a cabeça. Há nada. Podemos partir quando estiverem prontos. Para onde vamos? Tenho um favor a pedir. Eu explico pelo caminho. Olha agora, sacode. A gente vinha ter com a Freya. Onde está a Freya? Ela veio aqui para ajudar o irmão. Está a liderar a equipa de busca de Freyjur e de Bigvir. Foram capturados pelos Ainerjar. Como é que isso aconteceu? Emboscados. Aumentaram os números deles desde que cá estiveram. Pior ainda, há dias que ninguém vê os lobos celestiais. Ou pelo menos é o que me parece. Não é fácil ter noção do tempo se não há lua no céu. Não há lua. Tal como no altar deles. O altar deles? É uma longa história. Queres que vejamos se estão bem? Ficaria agradecido. Somos poucos. E se há alguém que pode ajudar Skoll e Hoti, seria um gigante. Muito bem. Freya mencionou que sabias como fazer. Não desiludes. Continua neste caminho e vais encontrar o covil deles. Boa sorte. E tu não vens? Olha, muito obrigado. E não ataquem javalis. Acha que ele já me perdoou mesmo por o ter atingido? Confia em mim, rapaz. Se o velho porco ainda tivesse rancores, eu saberia. Oh! O que aconteceu entre vocês? Filha da... Falhas de comunicação, lealdades opostas, promessas quebradas. Nada com que te tenhas de preocupado. Esqueci-me dessa merda. Só curioso. Ter curiosidade é bom, mas privacidade também. Sim? Pronto, pronto. Já percebi. Oh, maluco, manda lá ali. Alka! Não dá. Ah, sacana. Filha da caixa. Pois ele tem que abrir, né? Cabrão, roubaste-me quase metade da vida. Achas bem? Palhaço. Pouca vida, já era mesmo para adivinharem. Welcome, brother. Cuidado! Boa dia! Vem!
Ah, cabrona! Parece muito diferente dos outros reinos. É quente, como Svartalfheim, mas o ar pode ser mais espesso. Ígros. O quê? Ígros. A palavra grega para o úmido. Ígros. Tínhamos que apanhar logo esta maluca. Não me dá trabalho. Vida não precisamos. A Nokan está a fortalecer estas coisas! Atirei! Vai pensar! Ai! Ei! Inimigos abatidos. Os Aenerias estiveram aqui. Fica alerta. Não serão unidos por uma nota. É improvável. Sacode. Voltámos ao mesmo sítio. Tá bom. Ah, que era para se a gente precisasse mesmo de mais vida, podíamos sempre ir ali, né? Sabes, rapaz, com esta viagem a Fanahim, já visitaste todos os 9 reinos. Pois é, tem razão. Não há muitos mortais que se possam gabar dessa proeza. Nem muitos deuses. Nem o teu pai visitou os salões de Asgard. Não tenho pressa para tal. Ele diz Vini e disse que Freyjur e Bigvir foram capturados. Bigvir é o elfo da luz que queria saber mais sobre a tal biblioteca em Ulfheim, não é? Correto. É um erudito exilado que está casado com Beylah, uma guerreira. Porque foi exilado? A história toda só pode ser contada por ele. Mas assumo que a missão dele e de Beylah, de unir os povos, era mal vista. Espera, Beylah é uma elfa das trevas? Sim. Bem, e
Isto levanta ainda mais questões. Espero que ele esteja bem. Barricadas dos Aineriar. Sim, não é bom sinal. Avançaram mais para o interior da selva para ficar escondidos. Isto vai dar uma grande cegada quando os encontrarmos. Vão ver. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí que ela está armada em parva. Ah, eu acho que sim. Encontrei Nocket! Está a acontecer estas coisas! Traste-te! Filha da... Alca! À tua direita! Olha a Nocken ali, não é? Isso! Fica caladinha! Bora, Nocken! Alta! Porca! Cabra! Fogo! Não morra, chavala! Ah, se há gente aqui que não interessa, é as Nocknes. Estou a ouvir merdas. Sinto-os lá em cima. Tem de ser o covil deles. Entusiasmado por ires conhecer-se com o Lee? Quer dizer, ouvi as tuas histórias. Vai ser estranho conhecê-los em pessoa. A lenda encontra a realidade. Pelo menos deve ser bastante divertido. Vamos ver. Eu estou a ver. É uma maneira de apanhar mais qualquer coisa e não ir lutar com eles. Já. Mas ao que parece... Seja como for, né? A gente vai sempre ter com eles. Não há plantas? Olá? Eu acho que estão a dormir. Então? Bem, é isto. Os lendários lobos celestiais. Extremamente divertido. Tal como prometia. Lembra-se do altar deles? Eles só voltavam para o céu após o regresso da lua. E depois perseguiam uma flecha pelo céu. Pois, bem, é melhor irmos à procura da lua para a pormos onde pertence, não é? Como se isso fosse uma coisa perfeitamente normal de se dizer. O altar de Scoliotti e os Aineriá estavam envolvidos nisso. Conseguiram meter a lua numa caixa, se bem me lembro. Mas não dizia para onde levaram a caixa. Pois, é esse o problema de usar profecias como mapas, não é? Os pormenores se escasseiam. Há um campo militar na aldeia aqui perto. Uma fortaleza robusta para proteger o seu tesouro. Tentaremos lá primeiro. Então, tirando Ildisvini e o Jó, tem mais as portas do campo. Não é lá grande exército. Mas Birger era soldado. Outrora foi um daqueles viajantes. Imagino que saiba usar aquela sua espada absurdamente grande. Um viajante não nos quer matar. Oi! Isso é bom.
Está aqui este, tem que haver mais. Está ali qualquer merda à frente. Acho que perdemos qualquer coisa lá atrás. Julgo eu. Ou não? Acho que sim. Ainda é merda. Aineri, Aradiant. Estou pronto. Cuidado, meu irmão. Estás coberto de livroso. Bora. Tem mais qualquer coisa para aqui, né? Viu aquilo? Não sabia que eles faziam assim. Um novo inimigo. Fica. Não é? Correto. É bom. Novos inimigos. É adequado. Verdejante. Está. Devem saber que estamos a chegar. Não acredito que não há ninguém aqui. Esconderam-se. Os Vanir não são todos guerreiros calejados como a nossa Freya. Os que sobreviveram à guerra querem ser mais fácil esconderem-se na selva e usarem a natureza como escudo. Pois já vi. Já vi que isto vai dar uma grande cegada. É para aqui, bora. Isto não arrebenta? Não, bora. Não arrebenta, não parte. Esta parede, quando a destruir, atacarei. Sim. Vazio. Para onde foram todos? Atacaremos quem? Está ali. Ali em baixo. Tem de ser aquilo. É, aqui vai dar cegada. Como é que estamos? Estamos bem. Isto é claramente uma emboscada. Sim. Aquilo é Vibrosso?
Eu era. À sua direita! Calma, calma. Merda! Atenção à esquerda! Ainda falta um! E onde é que tá? Espero que isto tenha feito moça no exército de Odin. Pelo menos por agora. Não parece que Asgard fique sem contato no futuro próximo. E agora? Será que há aqui mais qualquer coisa que a gente possa apanhar para nos dar raiva? Acho que não, né? Que merda é aquela ali? Como é que a gente vai para ali? E só nos dá vida, e vida já temos no mapa. Não dá para passar aqui. Deu buraco. Ah, tá aqui. E agora é para ir para onde? Pois a gente vai ter que descer, né? Fuck. Como é que nós vamos ali? Ah, pois temos ali um caminho. Poderíamos. Mas não dá para a gente passar. Bota. Alka. Ah. What the hell?
Isto aqui foi de onde a gente veio. Que bela merda. Eu acho que a gente tem que ir lá abaixo, não sei porquê. Prontos para repor a lua onde pertence? Então agora é que bem, apareceu. Isto foi uma coisa vai encher de moscas. Olhe! Depressa! Ela vai fugir! Vá lá! Duas emboscadas? Bem, eu estava à espera. Elka! Que golpe forte! Estás bem, irmão? Mais ou menos, espera aí. Desapareceu outra vez! Depressa, temos de atravessar! Ainda está ali em cima. Outra emboscada? A sério? À terceira vez. Não são inteligentes. Pois, de facto, não são. Não são, não. Sabe, isto que estamos a fazer agora, tudo isto, é quase exatamente igual ao que vimos no altar de Scoliotti. Os lobos em Fanahim. Nós a salvar a lua. Sim, eu lembro-me da profecia. E... isso não o preocupa? Se tudo o que estamos a fazer agora aconteceu no altar em Jotnar... Lembra-te do nosso acordo. A profecia não ditará as nossas ações. Pois. Os nossos aliados precisam de ajuda. Esse é o nosso foco agora. Sim, mas anda lá para baixo. Irmão, viemos pelo caminho errado. Nosso ladrão foi na direção do céu. Ah, pois foi. Bem, assim é tudo muito mais fácil para o ladrão, né? Somos um bocado burros. Oh, já estivemos aqui. E não curti muito. Oh, o que é aquilo? Um dragonete! Bicho terrível! Cuidado, rapazes! Atrás de ti! Atenção! Tem que acabar já com isso. Agora nós! Ataque, vindo à direita!
Isto está frio. Isto é... é de Elin? Imdal deve ter agarrado nisto quando libertei Garm. Ah, eu estava lá, mas... eu não sabia. E agora lutas para corrigir o erro. Não te deves sentir culpado. Pois. Sim, tem razão. Sacode. Podemos regressar ao covil por aqui. Eles perseguiram-nos-ão. Não baixes a guarda. Pai, como tem tanta certeza de que temos escolha no que estamos a fazer? A dúvida é uma fraqueza que não podemos ter. Quem falou de dúvida? Até agora fizemos tudo o que os gigantes disseram que íamos fazer. Nós fazemos as nossas próprias escolhas. Nada nos obriga. Sacode. Cabrão! Morreu! E ele também vai morrer? Preciso de vida. Mais um e a gente vai de pinote. Ah. Eu não disse. Alka! Cabrão! Cuidado, meu irmão! Estás coberto de Bifrost! Mas e se ao fazermos tudo isto, estivermos a caminhar diretamente para o Ragnarok? Não há nenhuma forma de evitar o destino. O seu destino? E se não conseguirmos impedir que o pai... Virarias as costas aos lobos? A este reino? Lembra-te do nosso acordo. Lembra-te que eu vou morrer a qualquer momento. É isso que tens que pensar. Então, viste alguma coisa? Vai dar merda aqui. Vai dar merda aqui. Mas o rapaz tem uns bons argumentos. Pois tem. Desde que a Atreus sobreviva, assim seja. Cá vai disto. Estamos à espera. E o lobo é mesmo lindo, de olhos azuis. Como no altar deles. Vai a flecha, velho. Se eu fizer isto... O destino só te restringe se o deixares. Faz o que é necessário. Não porque foi escrito. Grato sempre com os bons argumentos dele também. Aí não há dúvida nenhuma. Scoliotti. Tá bom. É para isso. Elta! Boa escolha, rapaz. Agora o lobo vai dormir. Ah não, eles caçam à noite, né? Com cuidado.
Tem um presente para nós. Uma forma de os invocarmos sempre que precisarmos deles. Olha. E dá uma festinha no chaval. Podemos? É. Lembra-se do altar que vimos quando chegámos cá? Acho que é aí que o devemos usar. Talvez. Freya saiba. Portanto, basicamente, deram-nos as chaves do anoitecer e do amanhecer. Nada mal para um dia de trabalho. Devíamos voltar para Ildisvina e contar-lhe isto tudo, não acha? Sim. Voltemos ao acampamento. Nada mal para um dia de trabalho, sacode. A gente vem para salvar a Freya e acabamos por dar de caras com Skoll e Yoddy. E acabamos por meter a cena da profecia, né? Que era o lobo a ir atrás do sol. Do sol, né? O lobo a ir comer o sol com a flecha e não sei o quê, não sei o que mais. Ah, tudo muito bom para um episódio, né? Agora está tudo bem com o Skoll e Yoddy. Assim é que é. A gente é que diz Yoddy. Fica mais fixe. Levaremos esta notícia a Ildisvini. No acampamento. E é isso. Vemo-nos amanhã, ok, meus amigos, para um novo episódio de God of War às 18. God of War Ragnarok! Bah. E às 12, antes de God of War, teremos Devil in Me. Ok, meus amigos? Daqui com vocês foi Ruben Alves Beica. Um muito obrigado a todos. Até à próxima. E fui! Obrigada!